E tudo isso se resume a essa pessoa aqui, véi. É. Eu. <laughs> Cara, não dá pra não chorar, viado. Não dá. Mas toda pessoa, toda a toda minha história na internet se resume a minha mãe. Que nem tá aqui. Se ela Tiver me ouvindo ainda, o que eu não duvido. Vem aqui no quarto um pouquinho, mãe. Por favor. Tudo. Tudo isso se resume a essa pessoa. Porque, diferente dos demais que apareceram aqui, só ela sabe exatamente o que que eu passei, o que que eu tô passando. E ela sabe porque que hoje é um dia muito difícil para mim, tá ligado? Ela sabe. Tá ligado? Ela sabe. Dá um abraço, Meu amor... Chora não, meu filho, tá? Chora não. Felicidade, meu amor. Chora não, filho. A mãe te ama muito e sempre está contigo, tá? Chora não, meu anjo. Meu nome é Lucas.